Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão por aí? Por aqui estamos bem, já em clima de festa junina. Gente, eu acho que tô bonita desse jeito, mas estranho que não tá legal. Tentei fazer uma mini produçãozinha caipira aqui, fiz só umas pintinhas nessa cara. Queria usar esse laço vermelho na cabeça de qualquer jeito. Não tá bonito, mas vai ficar assim mesmo. A caipirinha meio desengonçada. Meu lookzinho também que não tá combinando muito, porque tá frio. A ideia não era usar essa jaqueta aqui, mas sem condições, tem que usar mesmo. Gente, sábado por aqui. Agora já são acho que quase 7 horas, talvez. E vamos fazer a nossa mini festa junina aqui na casa dos meus pais, tá? Vou mostrar pra vocês aí um pouquinho. No vídeo anterior fiz um pouquinho, mostrei um pouquinho, né, dos preparativos. E aí nesse vídeo vou mostrar pra vocês aí. Não tem nada demais, a gente nem enfeitou a casa, na verdade, né, mãe? É tipo, a gente não fez, não pegou bandeirinha, não fez nada, gente, porque, enfim. A gente deixou pra última hora e, enfim, não dá certo deixar nada pra última hora. Vem que mãe tá toda já. Olha a minha caipirinha. Hello, mami, tudo bem? Já é rosa, né? Passou o blush, é, as pintinhas também e a camisa. E uma camisa, um jeans. Pronto. Chique, tá, galera. E aí, é isso, vou mostrar pra vocês aqui, bem simples mesmo. A gente chamou a família, né? Cada um, a ideia é cada um trazer alguma coisa pra gente compartilhar. Eu acho que vai ser bem legal. Aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então, bora conferir mais um vídeo aqui no canal. Vamos lá. Já clica no gostei, comenta aqui embaixo e camo. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá o andamento das coisas por aqui. Colocamos algumas coisinhas aqui por enquanto. Mãe colocou esse forrão vermelho, chique. Aí aqui tem biscoito, que eu tinha mostrado pra vocês no último vídeo, né? E aqui o bolo de milho. Aí aqui a gente colocou copo, guardanapo, paçoquinha. Aí ali nesse pote tem batata palha e as coisas do ketchup, né? E aí a fogueira ficou aqui, ó, gente. Daqui a pouco a gente já vai começar a colocar fogo nela. Tá chique, não sei nem se tá dando pra ver direito. Mas tá chique, chique, vem. Tentei dar uma mudadinha nesse penteado aqui, gente. Não tô muito feliz, não tá muito bonito. Passei um creminho aqui, ó. E dei uma prendida um pouquinho diferente. Mas vocês ignoram, né, Raya? Finge que tá bonito. Pai tá aqui. Dá oi, pai. Oi, todo mundo bem? Bem, graças a Graças a Deus. Deus. Ó, peãozinho cozido. Pião. Eu não gosto muito, gente. E Vocês tem conhecem? mais aqui, ó. Tem mais aqui que é passar no, na fogueira. Tem Chique. batata também. Batata doce? Batata normal. Aqui é batata Ah, doce. batata doce. Batata doce, passar também. Um abraço para todos. Seguidores da Natália. Obrigado, obrigado. Vou mostrar ali. Dá oi, Ru. Tchau pra cá. Mãe. Mãe tá aqui, já deu, apareceu, né? Vou mostrar pra vocês os preparativos aqui, ó. Pinhão. Não sei se todo mundo gosta, né? Eu não tô muito fã, não, mas o povo gosta. Sagu. Aí aqui o molho do cachorro quente, aqui a canjica. Vai esperar o povo chegar pra comer, né? Aí, pra entrar no clima, eu vou colocar umas musiquinhas ali de festa junina, forrozinho, tá, gente? Aí os próximos takes eu vou fazer sem som, pra andar direito, tá bom? Então, bora animar a festa. Aí, galera, bora começar a pôr fogo na lenha, na fogueira. Com o quê? É, na lenha pra fazer a fogueira, né? Não, a fogueira tá feia, né? Tá pondo lenha É, pro pôr fogo na. Isso aí, vocês entenderam, né? Já chegou a galera, alguns. Tia tá toda caracterizada, chique no último. A mais caracterizada da festa. Tá chique, vem. Pra pegar tudo demorou um pouco, né, mãe? Então vamos lá. Já chegaram mais algumas pessoas e a nossa mesa já vai enchendo. Deixa eu mostrar pra vocês o que mais chegou por aqui, ó. Chegou caldo de mandioca. Quentão. Olha que chique, galera. Tá ficando top. E aqui as outras coisas que já tinha, né? Ó, a fogueirona como tá lá. Torando.
Aí, gente, vai sair pastel. Já tá fritando já? Olha, já tá todo vapor. A Verinha ali, ó, trouxe pastel deles, estão montando ali. Vai aparecer, ó, se arrumando pra aparecer na câmera. Tudo bem? Olha! Ai, eu adoro pastel. Razane. Nossa, mas o olho esquentou tão rápido desse jeito. A boca ali é... Dá pra te ver. Tá tudo vapor. Nossa, festona junina, mãe. Eu volto e Não sei, não. Era pra nascer no mesmo dia. Põe lá na nota então, não tem mesmo, né? Tem, mas funcional tá aqui. Então vou de moto e guarda na água aqui, ó. É bem aqui também. É. Mas deixa pra lavar tudo junto. Mas só também de quê? Deixa eu ver. Guarda na água, Natália. Você vai gravar. Eu acho que também tá agora tem alguma coisa pra comida. Ô, Kathy, teu filho quer arroz e feijão. Time, tá muito legal aqui, nossa super festa junina. Tem uma cera aqui, que ela, eu não sei o que tá acontecendo, ela só tá ficando encasquetada aqui dentro, não quer sair, dá um hello, câmera passando o amor dela. Chegou outra ridícula feia ali, eu não gosto muito dela, mas eu fui filmar só porque ela quer holofotes. Vem aqui agora. Olha, a gente toda combinando, tudo bem com você, feia? Tô bem. Tá gostando da festa junina? Aham, tá. Ela me obrigou a comer a canjica dela. Tava boa? Tava boa. Ela não vai falar na frente dela. De tava bom bem pra boa. Ótimo. Tava excelente. Graças a Deus, parabéns. E, gente, vou mostrar pra vocês lá os resquícios da nossa festa junina. A fogueirinha tá... começou a garoar. Aí deu uma assentada assim. E aí a comida, a galera comeu tudo, tem maçã do amor. Não lembro se eu tinha mostrado pra vocês. Ai, gente. Mas tá muito legal essa festinha junina. Os adolescentes todos aqui sentados daquele jeito. O que? No vídeo? Vai ficar feio do mesmo jeito. Tá gravando? Tchau, obrigada. Nossa, olha isso. Ei, gente, dia seguinte da nossa festa junina. Falar pra vocês que foi muito legal, gente. É melhor até do que eu esperava. Reuniu a galera, comemos, divertimos, dançamos. Foi legal, né, pai? Dá um oi. Muito bom, muito legal. Boa tarde a todos, bom domingo pra todos. Pois é, domingo por aqui. Também, graças a Deus. Frio, pra variar, né? Tá frio. Vamos estar aqui também. E aí, gente? Faz festa? É, no outro dia fica. Aí, graças a Deus, foi muito bom. É, aí ontem, a hora que acabou, nem sei mais pra vocês, mas a gente ficou dando uma organizadinha aqui. Mas foi muito legal, gostei bastante. E aí, muito obrigada pela presença de todos, né? Que vieram aí. Contribuíram, a fogueira foi muito boa também, depois, eu não sei se eles separaram, mas aí eles colocaram
o quentão, tudo lá perto do fogo, né? Pra manter aquecido, isso foi bem legal. Então vim finalizar o vídeo com vocês por aqui. O nosso domingo tá assim, em um brilhar debaixo das cobertas. Como eu disse, tá friozinho, né? Minha irmã tá ali desenhando. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Ficou bem rapidinho mesmo, mas compartilhando um pouquinho com vocês aí da nossa festa junina. Se vocês tiverem gostado, clica no gostei, se inscreve aqui embaixo, comenta, me segue no Instagram. Um beijo. Tá, tchau. Fiquem com Deus. Tchau. Um abraço, gente, pra todos. Um abraço a todos. Deus abençoe. Beijo, tchau. Fica com Deus.